Olá, boa noite a todos. Pois é, pessoal, estou aqui no Parque Ambiental. Mais uma vez, vai fechar às 6 horas da tarde, simplesmente porque tem um problema aqui elétrico de responsabilidade da Equatorial, que já foi chamada para cá. Esse é o terceiro e quarto dia que tem que fechar às 6 horas, prejudicando toda a comunidade, as pessoas que praticam seus exercícios físicos, simplesmente porque a Equatorial não está cumprindo com as suas responsabilidades aqui no Parque Ambiental. É uma propaganda danada, eu ouço nos meios de comunicação, o assessor de comunicação faz uma propaganda, mas balela, tá aqui, ó, a prova disso, Parque Ambiental, todos os dias fechando 6 horas, porque a Equatorial não vem arcar. Tá faltando o quê? Funcionário? Tanto que arrecada. Se você é cidadão, atrasa a energia 2 dias, eu já estou mandando um cobrador. Então não pode alegar que é falta de estrutura, porque a estrutura é para ter sobrando. Mas não pode ser prejudicado aquele que não tem culpa nenhuma, que é a nossa população. Então, Equatorial, eu peço encarecidamente que vocês revejam esses seus procedimentos e que venham consertar a energia aqui do Parque Ambiental, que a administração alega que a culpa é de vocês. É um fenômeno natural? Sim. Aconteceu. Mas o conceito de responsabilidade é da Equatorial e ela nunca apareceu. Fica aqui o nosso pedido à Equatorial que venha fazer essa manutenção o mais rápido possível.